Exatamente. Então é isso aí, senhoras e senhores. Vamos aí iniciando os nossos estudos do Livro dos Espíritos, nesta noite, 15 de junho de 2022. Estamos comemorando uma efeméride hoje, senhoras e senhores. Aposto como esses dois nem sabem o que é. Esses dois totalmente desligados, eles vão para o inferno, senhoras e senhores. Hoje é o nosso 100º vídeo gravado, senhoras e senhores. 100 vídeos. Eu tendo que aturar esses dois chatos de galocha, senhoras e senhores. Estamos aí, como de praxe, sem a nossa componente feminina, Amanda, que sumiu por causa do feriadinho amanhã. Ela já sumiu para o boteco para tomar seu happy hour desde as 18 horas. Senhoras e senhores, isso é inacreditável. Mas estamos aí com o profeta do caos, o nosso Babu, que sempre nos traz as previsões do tempo. O Babu Maju, senhoras e senhores, pediu uma previsão do tempo, ele vai nos dar, senhoras e senhores. Estou aqui junto aos filósofos da Grécia Antiga, tentando compreender este espírito humano que diz que pode passar sem oxigênio, mas não sem a liberdade, senhoras e senhores. Como entender um ser humano que fala essas coisas, senhoras e senhores? Mas estamos aqui com o nosso extraterrestre, Jorginho. Esse extraterrestre que está desde a pré-história conosco e vai ficar até 5 bilhões de anos na Terra, senhoras e senhores. Até a Terra desaparecer, ele estará conosco. É isso aí. Vamos lá, iniciando então. Vamos começar pelo começo. Capítulo Oh, 11. aliás, é um bom começo. Pelo começo. Estamos no capítulo 11. Lei de Justiça, Amor e Caridade. Todo mundo se achado aí. 873. Rapaz, estamos acabando com o Livro dos Espíritos, hein? Rapaz. Jorginho já fez todas as anotações para poder modificar o livro depois, né? Para reescrever novamente. Com certeza. Em breve veremos O Livro das Almas, de autoria Jorginho. Vamos embora. 873. O sentimento de justiça é natural ou é resultado de ideias adquiridas? É tão natural que vos revoltais com o pensamento de uma injustiça. O progresso moral desenvolve, sem dúvida, esse sentimento, mas não o dá. Deus o colocou no coração do homem, por isso encontrareis muitas vezes nos homens simples e primitivos noções mais exatas de justiça do que naqueles que têm muito conhecimento. Ou seja, justiça também é uma virtude, é algo inerente ao homem ali, ao espírito como. É, porque justiça é algo além de legalidade. A legalidade é realmente o progresso da humanidade. Você criar conceitos, digamos assim, para a ação de justiça. Agora, a justiça, acredito que o pensamento deve ser uma coisa inata no ser. Também é um atributo desse pensamento o desenvolvimento moral, né? Porque ele fica mais sutil, mais ligado quando a moral já é mais elaborada na gente. Isso eu acho bacana. Agora vai falar o sobrinho de Cícero. Fale, senador. Nossa, é. Então, aqui a gente, ele mesmo já diz aqui, né? Entre os homens simples e primitivos, noções mais exatas de justiça, ou seja, isso independe de conhecimento intelectual. Intelectual. Então, a noção de justiça, ela é inata ao ser humano.
Então, não tem o que falar. Não se aprende noção de justiça. Isso aí é o que já traz. Ele pode ser aprimorado em função de uma evolução moral. Mas mesmo entre crianças, vou relatar para vocês, há uns anos atrás, quando eu fui numa consulta médica, que fui lá na sala de espera, fiquei esperando, estava passando o programa da Ana Maria Braga naquela época, ainda era com o Louro José, né? Aí eles passaram lá, tipo um quadro do programa lá, eles fizeram uma experiência com alguns bebês, tipo assim, 8 meses, 9 meses, 1 ano. Eles fizeram tipo um teatrinho com bonequinhos de pelúcia, né? Então, uns faziam gestos, vamos dizer assim, denominados justos, bons, e outros faziam coisas más. E aí, no final, eles apresentaram os bichinhos para os bebês. Todos eles rejeitaram os bichinhos que fizeram maldade e pegaram os que fizeram coisas boas. Então, quem é que ensinou isso para esses bebês? Isso já nasceu com eles. Então, isso já está no espírito. Então, não é algo que é ensinamento. Isso traz, é uma coisa inata. Vai o próximo da chamada. Sigamos. Sigamos. 874. Se a justiça é uma lei natural, como se explica que os homens a entendam de maneiras tão diferentes que um considere justo o que a outro parece injusto? É que, em geral, se misturam paixões ao julgamento, alterando esse sentimento, como acontece com a maioria dos outros sentimentos naturais, e fazendo ver as coisas sob um falso ponto de vista. É, porque aí, na verdade, se confunde justiça com legalidade, com a lei, né? Porque a lei, ela pode dar uma impressão de ser, digamos assim, aquilo que é legal é correto, e nem sempre o legal é justo, né? A lei ainda ela é muito humana e ela está ao sabor, principalmente daquele que está no comando, no poder, né? Então, o cara pode criar uma lei que legaliza, autoriza, sustenta uma ação injusta, né? Então, é por isso que as pessoas entendem, porque elas confundem legalidade com justiça. Ah, se é legal, é correto. Não. Se é legal, é autorizado, é mantido, mas justo ainda é um pouco mais. É, quando ele coloca a palavra paixão, já mexe com essa parte meio que. Vamos falar que paixão, depois de um certo tempo, já é uma coisa má, né? Você já não faz da faculdade da razão, você é dominado pelas paixões. Então, normalmente, quando tem essas paixões, tem muito de interesse próprio, infelizmente, né? Então, é cada um querendo ver o seu lado mesquinho das coisas. E isso, enquanto o homem não se depurar, ele vai ficar criando, vamos falar assim, ao pé da letra, não, mas uma coisa assim, só para dar um entendimento. Fazer leis que o favoreçam, em vez de do correto, né? Sim. É, quando algo me afeta, eu vou considerar injusto. É, então, outra pessoa pode considerar justo. Já, mas se for alguma coisa que afeta a mim, eu vou considerar injusto. Então, isso o que que é? É o interesse próprio, que ele fala aqui, as Não, paixões. mas aí, Cláudio, é que a lei, de acordo com a sua condição de interpretá-la, uns podem considerar que aquilo é bom e outro pode falar mal. Basta ver no júri. Ou seja, tem dois. Isso é um avanço da sociedade, que é o júri popular, né, com a defensoria e a promotoria, mas são dois advogados
em relação à oratória, que vão falar a mesma coisa, só que com olhares diferentes, para que uma outra pessoa, que seria o júri, vai interpretá-la assim. Às vezes pode ser uma coisa injusta, mas aquele que está defendendo ou acusando, o faz de tal maneira que faz você acreditar que uma coisa justa pode parecer injusta. Ou que aquilo, digamos que seja injusto, não é tão injusto porque naquele momento foi justificado, entendeu? Ou seja, digamos assim, ela não é um avanço, é um progresso social do ser humano, o júri, as leis, a legalidade, mas ainda falta bastante condição moral para que as leis reflitam a justiça no seu pleno. Aqui eu acho que não tem a ver exatamente com lei, interpretação de lei. É coisas normais do dia a dia. Uhum. Às vezes você faz alguma coisa, ou alguém faz alguma coisa contra você, que você considera injusto. A outra pessoa acha que é justa. Então, é ponto de vista, como ele coloca aqui. A maioria dos outros, como acontece com a maioria dos outros sentimentos naturais, fazendo ver as coisas sob um falso ponto de vista. É isso, não tem exatamente a ver com interpretação de lei, sim com interpretação das atitudes das pessoas no dia a dia. Uhum. Porque o sistema judiciário, que o Jardim colocou, são leis humanas para organizar uma sociedade. E até que se prove o contrário, todo mundo é inocente. Então, ali, mesmo que um criminoso tenha culpa no cartório, né, então o advogado de defesa vai tentar, perante a lei, mostrar que não está errado. Então, não é esse tipo de lei, é essa lei moral que cada um tem gravado na sua consciência. Então, aquilo, se eu sou alguém que estuda, algumas coisas me ofendem mais, a outros não. E o vice-versa também. Então, por exemplo... as leis escritas... Não é questão de lei, Jorge. Vou dar um exemplo. Eu estou passando em um determinado local e acho uma carteira. Está lá recheada de dinheiro. Eu estou com um monte de conta para pagar. Foi que maravilha. Caiu do céu. Vou usar esse dinheiro para pagar as minhas contas. Lá tem lá a identidade, tem o endereço do dono da carteira. Eu posso pegar a carteira e ficar para mim. Outra pessoa que olhou e viu eu pegando a carteira pode falar para mim: não, mas você tem que devolver a carteira para o fulano. Eu falei: não, achado não é roubado. São pontos de vista. Sim, mas vem cá, mas o que eu quis colocar, esse ponto é correto, porque é uma questão da moral também interna. Pô, eu tenho que devolver o dinheiro. Ou então você só devolve a carteira: olha, achei a sua carteira, mas eu nem olhei, eu tinha dinheiro aí dentro. Rapaz, então, né, ainda bem que pegou os documentos. Porque até alguém faz até assim, fica com o dinheiro, mas devolve a carteira, os documentos. Menos mal, pelo menos. Mas a lei escrita, na verdade, é uma busca moral de trazer essa justiça, que é essa lei de justiça equilibrada, como está na 875, mas é um estudo realmente, mas ainda ela é embasada nas paixões, você entende? Quer dizer, você pode considerar de maneira justa que é errado, seria incorreto, seria injusto o desmatamento, tá? Por causa de um monte de situações. Aí o cara faz uma lei que, ó, você pode desmatar 80%. Não tem problema. Então, se é legal, é correto, entendeu? Mas continua sendo injusto, porque a lei literal, humana, é uma forma do próprio espírito encarnado ir ao encontro de uma justiça que seja essa coisa moral interna da gente. Ô, Jorginho, eu entendo o que você fala, mas nesse capítulo aqui, se a gente tomar a justiça de cada país, de cada região, é diferente. Por isso que ele fala da justiça natural. Porque se a gente por isso que a gente não pode colocar nesse termo, tipo assim, ó, se a gente tivesse encarnado na Dinamarca, era outro tipo de justiça que é diferente do Brasil. Por isso que não pode ser baseado na justiça de cada país. Por mais que sejam umas tentando buscar, mas não pode ser, tem que ser uma justiça natural, já própria do ser humano, que vem do espírito. Não, mas é por isso que as leis
cada um com a sua característica, elas têm noções comuns. E aí é a ética, ou seja, é uma busca natural nossa de encontrar essa justiça que está na natureza do homem. Mas como ainda nós somos ainda involuídos, a nossa natureza ela é perturbada pelo egoísmo, pelo ciúme e tal, né, entendeu? Mas no fundo você vai buscar essa condição, é isso que eu estou dizendo. Por isso que está aqui na 875, ó. Como se pode definir a justiça? A justiça consiste no respeito aos direitos de cada um. Ou seja, essa resposta que está na 875, ela vem ao encontro daquilo que o próprio Jesus colocava, ou inclusive todos os grandes responsáveis que formam as doutrinas religiosas do mundo. Ou seja, não faça a um aquilo que você não gostaria que te fizesse também. Ou seja, essa lei natural, essa justiça natural de Jesus, de colocar você como o próprio sentido, quer dizer, se é ruim para você, também é ruim para o outro, é aonde está escrito aqui, ó. Ou seja, nos direitos de cada um. Então, mas esse conceito de respeitar os direitos de cada um, quando Jesus falou isso, ele repetiu algo que é milenar, não foi ele que trouxe de novo, nossa, que novidade, não. Não. Na Mesopotâmia mesmo tem escritos lá que já falam exatamente esse tipo de preceito, respeitar o outro no direito de cada um, né? Na Grécia Antiga, a mesma coisa, os grandes sábios tinham esse preceito de respeito ao direito de cada um. Então, ele vem, na verdade, repetir algo que a humanidade já está careca de saber desde a sua origem. É inato do ser humano. Porque quando a gente começa a viver em sociedade, querendo ou não, você há umas leis. Depois que de Roma, assim, que você tem aquelas leis mais estabelecidas juridicamente, né? Como em Grécia. Antigamente você tinha os costumes dos povos, ou seja, era um tipo de lei. Então você, como ele responde isso aí, você tem que tratar com dois tipos, a lei natural e a lei da sociedade, que é uma coisa que você vive, então você respeita, você não pode invadir uma casa de alguém, então você tem uns preceitos, tipo assim, de lei humana, assim, por mais atrasado que seja, ela tem. Por isso que aqui tá, cada um tem que respeitar o direito do outro, tanto o direito de justiça natural, como esse de sociedade. Mas o Babu, isso que o Claudinho está colocando é correto, porque se nós lermos o Pentateuco de Moisés, mosaísta, ele basicamente é um conceito de legislação. Ou seja, as leis de Moisés, elas são praticamente as leis que se usa hoje, tanto em Constituição ou Código Penal. Se a gente ler, nós vamos ver que é semelhante. Mas todos, como o Cláudio falou, todos os grandes pensadores já falaram coisas semelhantes. Mas o que acontece? Isso vem ao encontro de acreditar que é o seguinte, a justiça é inato, ou seja, todos os seres moralmente evoluídos tem o mesmo pensamento, porque esse pensamento é comum aos seres, ao princípio inteligente, ao próprio espírito. Mas é através da lei que busca a justiça, que busca o equilíbrio entre as paixões e o comportamento e as relações entre os indivíduos. Ou seja, no fundo, o equilíbrio entre as emoções, as relações entre os indivíduos, no fundo, é um anseio espiritual nosso de buscar essa justiça que, na verdade, está dentro de cada um de nós. Agora, quando nós éramos mais brutos, o justo era o meu egoísmo, né? Eu queria a melhor banana, eu queria não sei o quê. Hoje, a gente já divide a banana. Ou seja, nós vamos buscando, né, essa questão que é inata, que vai evoluindo com a nossa condição moral. Vamos embora. 875A. O que determina esses direitos são determinados por duas coisas, a lei humana e a lei natural. Tendo os homens feitos leis apropriadas aos seus costumes e caráter,
Essas leis estabeleceram direitos que variaram com o progresso dos conhecimentos. Observai que as vossas leis atuais, sem serem perfeitas, já não consagram os mesmos direitos da Idade Média. No entanto, esses direitos antiquados, que vos parece monstruoso, pareciam justos e naturais naquela época. O direito estabelecido pelos homens nem sempre, portanto, está de acordo com a justiça. Regula apenas algumas relações sociais, enquanto na vida particular há uma imensidão de atos unicamente inerente à consciência de cada um. Ou seja, então volta de novo. E essa lei de justiça é mais essa lei inata nossa que nós trazemos. A gente tem a lei social, por mais imperfeita que seja, que ela tenta se melhorar, mas aí ele fala assim, ó, você vive em sociedade, você tem algumas leis, mas aquela que regula o seu íntimo, as suas ações íntimas, essa é uma imensidão. E aí que ele recebe essa justiça, ó, você tem que estar de acordo com essa justiça aqui. Se você está de acordo com essa justiça íntima, a externa dos homens, vão falar, é mais branda. Sim! É, Babu, uma pessoa honesta, você pensa bem, vamos pegar uma lei industrial, né? Uma norma de comportamento. Você tem que bater cartão para chegar no horário, certo? Uma pessoa correta, ela não precisa bater cartão para chegar no horário. Mesmo que não existisse a norma de, olha, tem que começar às 8 horas... ela chegaria no horário, quer dizer, as pessoas já moralmente trabalhadas, elas vivem dentro da lei sem precisar de leis. Agora, os mais brutos têm que exercer a lei humana com ainda na condição que nós estamos, de prova e expiação. Quanto mais duro, apesar de que as leis hoje, elas são mais justas, mesmo para crimes ou derrogação do sistema social, do que era antigamente, porque antigamente não tinha nem júri, jurado. Eu nem lembro quando começou no mundo esse negócio de júri e jurado aí. Mas, na época, lá no mundo árabe, você era... Inglaterra. Mas você tem uma noção de data, não? Começou por volta do século XI. Tribunal do Júri, né, que fala tanto aí que quando é crime de morte, isso foi criado pelo rei Guilherme o Conquistador. Quando ele invade a Inglaterra, porque ele era francês, ele invade a Inglaterra, ele é duque da Normandia. A Inglaterra, naquela época, era uma colcha de retalho de pequenos principados e reinos. Então, cada localidade tinha costumes diferentes. Então, o que ele criou? Para que não houvesse um julgamento injusto, cada localidade teria um tribunal do júri e as pessoas iriam ser julgadas por pessoas da mesma localidade que pudessem interpretar aquele comportamento adequado aos costumes daquela região, porque um costume numa determinada região não era costume em outra. Então poderia ser interpretado como uma ofensa, um crime. Então você era julgado por pessoas da sua região que iriam entender aqueles atos que você tinha cometido como algo que era costumeiro. Então não era nenhuma ofensa, não era nenhum crime, era algo costumeiro naquela região. Então, começou no século XI. Alguns juristas, inclusive, dizem que isso aí é algo ultrapassado, que nem deveria existir mais, e eu concordo. Não, mas mas aí é que está. Você pensa bem. As pessoas morais, elas não precisam mais do acordo legal para seguir normas que facultem uma vida social, uma vida de relação. Mas os brutos ainda, os espíritos ainda muito evoluídos, a lei, ela realmente tem que ser educativa. Por exemplo, como falei, na Arábia, você era pego roubando, os caras te cortavam a mão. Hoje em dia, cortar a mão já não é uma prática comum no mundo árabe. Apesar de que no mundo do Afeganistão, onde tem o costume mais fundamentalista da religião,
Isso ainda é utilizado, mas você pensa no bem. No Irã acontece também. É, mas o Jorginho... Ah, no Irã também ainda mantém isso? Eu pensei que eles tinham mudado esse negócio aí. É por isso que a gente não pode basear a nossa conversação em costumes e leis de países diferentes, porque que nem, ó, cortar a mão no país é normal ainda, por mais que seja bruto para nossos olhos, é normal para eles ainda. É por isso, e até a pergunta depois seguinte aí vai falar disso, é esse direito que regula a nossa vida íntima. É aquele negócio, achei um celular, a mulher liga para mim, só devolvo se você me pagar tanto. É essas leis morais que regem todo dia o nosso íntimo, aí a gente percebe, por mais que a gente de barão em algumas leis aí, justiça, bafômetro, essas coisas, que a gente... Isso tudo indica que a gente é muito atrasado ainda, porque nas nossas relações íntimas, a gente tenta passar o pé em todo mundo. A gente só tenta fazer coisa errada o tempo todo. Então, por isso que indica o quanto a gente é atrasado ainda, e essa parte fala muito mais dessa lei nossa íntima, dessas ações do dia a dia. Então, eu prejudicar o outro sem saber, sem o outro saber que eu estou prejudicando ele. Então, porque a lei civil, ela tipifica algumas atitudes como crimes. O próprio Código Penal diz o seguinte: você só pode ser considerado um criminoso se a sua atitude estiver tipificada como crime. Sim. Se não tiver tipificado como crime, aquilo lá não é nada. Então, para você ser um criminoso, a sua conduta tem que estar lá no Código Penal. Então, a lei já regula o que, que é crime e o que, que não é. Aquilo que não está especificado no Código Penal não é crime. Que é o que ele está falando aqui, ó. O direito dos homens, portanto, nem sempre é conforme à justiça. Só regula algumas relações sociais, enquanto na vida privada há uma infinidade de atos que são de competência exclusiva do Tribunal da Consciência. Essa são de atitudes que você tem no dia a dia, não é crime. Eu, todo dia, eu ficar vigiando a vizinha, ver que a vizinha recebe homem lá e começa a falar que ela é prostituta, e aí, é uma atitude que eu estou tendo ali que pode estar difamando a pessoa, né? É uma atitude... Que competência exclusiva do Tribunal da Consciência. Eu não poderia fazer isso. Estou fazendo. Sim. Mas aí é que está, Cláudio. Quando a gente vai evoluindo na busca dessa justiça, você pensa bem. Na época, quando a Maria da Penha sofreu aquela agressão do marido... Nossa, mulher apanhar do marido era algo assim, tipo, ah, não, entre marido e mulher não se mete a mulher. Depois, praticamente, quase 14 anos que ela havia lutado, ela ficou paraplégica na cadeira de rodas e saiu a lei Maria da Penha. Ou seja, infelizmente, o nosso modelo em parênteses de própria expiação, ainda a criação moral, ela vai... atrás, e esse é caso aí, como você fala assim, atrás do movimento aonde está a indignação. Quer dizer, todo mundo sabia que era injusto, horrível, o marido bater na mulher. Mas no começo do século XX, isso era algo assim, olha, não se toca porque é briga de marido e mulher. Mulher gosta, tem que ser... Agora, você pensa bem, hoje, mesmo considerando que é injusto, a lei ainda precisa ser melhorada moralmente, porque não basta somente você trazer a punição sem educação moral, quer dizer, mesmo com a lei, ainda muito masculino bate na mulher. Então, os códigos civis e penais dos países refletem a condição moral de cada povo. Então, isso é uma evolução que vai continuar ao infinito, até que um dia, que está muito longe, cada um tenha consciência de respeitar o direito do outro, que aí nesse estágio não vai precisar mais de leis civis. Todo mundo vai saber respeitar o outro. Mas isso está muito longe da gente. Desde a Mesopotâmia, tem lá o Código de Hammurabi, que regulava relações sociais entre as pessoas. Então, a busca pela justiça, pelo que é o justo, é desde que a humanidade existe.
isso está em constante aperfeiçoamento. Enquanto a humanidade estiver melhorando moralmente, as leis vão sendo aperfeiçoadas. Perfeito, perfeito, nunca vai existir. Porque o dia que a humanidade for perfeita, não vai precisar nem existir mais código de leis. Sim, mas é por isso que essa justiça, ela é inata. A gente tem que buscar realmente, digamos assim, e esse nós aqui é o nós mais genérico. Nós, digamos assim, já temos uma noção de moralidade em termos de maioria jamais elaborada. A gente ainda faz sacanagem, a gente se irrita, tropeça, mas digamos assim... Ninguém aqui, digamos assim, vai passar sinal vermelho, entendeu? Só se for de madrugada e o sinal tiver amarelo piscando, aí você cai por segurança. Mas digamos assim, ah, não, são 6 horas, não tem ninguém, não vem nenhum carro. Pô, sinal vermelho é sinal vermelho, quer dizer, você não precisa. Nós já estamos conscientes, digamos assim, dessa regulação. Mas tem gente que, vermelho ou não, você dá sinal para parar, o cara passa mesmo. Entendeu? Quer dizer, mas é esse nado de justiça, de amor que o princípio inteligente já tem, e vai te moralizando, que faz que as leis realmente mudem. Mas nesse ponto eu tenho que concordar com vocês dois. Isso vai demorar um bocado. A lei fica sempre a reboque da condição moral. Ela demora pra caramba para poder, digamos assim, eu não sei se é gerir ou coordenar ou administrar o sistema social, porque demora pra caramba, cara. Você pensa bem, mesmo com a lei da Maria da Penha, a condição feminina, ainda pela moral do meio, ainda é inferior. Você pensa bem, tem a lei que vai ficando cada dia mais duro. A lei Maria da Penha não funcionou, criaram a lei do feminicídio. Você pensa bem, o crime só por fato de ser mulher, quer dizer. Quando a gente pensa que nós estamos crescendo, evoluindo, parece que você tem que atarrachar mais a lei, cara. Parece que nós estamos voltando ao tempo de Moisés, entendeu? Você tinha que dar 10 chibatadas, jogar pedra nos caras para o cara despertar. Não posso fazer. Inclusive, um tema que nós não colocamos aqui é o seguinte: até as religiões criam leis de temor a Deus para conter, digamos assim, essa questão moral. Você pensa bem, ó, se você ofender alguma coisa, fizer um pecado, você vai para o inferno. A sua religião também cria algo punitivo para poder te puxar para uma coisa. Se você não consegue ser bom, pelo menos você evita o mal de ir para o inferno. E até isso também ninguém mais está tomando conta, né? Porque o inferno já não assusta tanto as pessoas. Vamos seguir? Vambora. 876. Fora do direito consagrado pela lei humana, qual a base da justiça fundada sobre a lei natural? O Cristo vos diz: querer para os outros o que quereis para vós mesmos. Deus pôs no coração do homem a regra de toda verdadeira justiça, pelo desejo que tem cada um de ver os seus direitos respeitados. Na incerteza do que deve fazer para o semelhante, em dada circunstância, que o homem pergunte a si mesmo como desejaria que agissem com ele. Deus não lhe poderia dar um guia mais seguro que a sua própria consciência. Aí vem o comentário aqui: o critério da verdadeira justiça é, de fato, o de se querer para os outros aquilo que se quer para si mesmo, e não de querer para si o que se deseja para os outros. O que não é a mesma coisa. Como não é natural que se queira o próprio mal, se tomarmos o desejo pessoal por norma ou ponto de vista ou ponto de partida, podemos estar certos de jamais desejar para o próximo senão o bem. Desde todos os tempos, em todas as crenças, o homem procurou sempre fazer prevalecer o seu direito pessoal. O sublime da religião cristã foi tomar o direito pessoal por base do direito do próximo. Isso tem uma historinha interessante. Eu acho que eu li no eu acho que é Conduta Espírita. Contava uma historinha assim, né, que o pai trouxe um bolo para casa e ele tinha, digamos assim,
vários filhos. Aí os filhos falam assim, pai, vamos cortar esse bolo, eu quero papapá. Eu falo, tá legal. Então você pode cortar, divide o bolo. Pode dividir o bolo. Só que ele deu para o terceiro filho, agora você pega primeiro. Quer dizer, ele mandou um cortar, mas ele não vai pegar. Quer dizer, se ele cortasse o grande para ele pegar, estava errado. Quer dizer, ele ensinou assim, ó, você corta o bolo, mas só que quem vai pegar primeiro é o outro. Ou então tem aquela piada sacana também em relação a direito, né? Que um cara achou uma garrafinha, abriu, tinha um gênio, né? O gênio falou assim, olha, eu te dou dois desejos, só que tem um negócio. Primeiro, tudo aquilo que você pedir para você, o seu pior inimigo vai receber em dobro. Aí o cara pediu, pô, se eu queria ganhar dinheiro, tal, pimba. Ó, o seu pior inimigo ganhou o dobro do dinheiro de legal. Ah, tá legal, eu queria ficar cego de um olho. Você pensa bem, quer dizer, até nesse sistema, nós estamos hiper complicados, cara. É, porque o que ele fala aqui, ó, em todos os tempos e todas as crenças, o homem tem sempre procurado fazer prevalecer o seu direito pessoal, ou seja, sempre ele acha que tem mais direito que todas as outras pessoas. É por isso que ele usa, começa falando esse negócio, desejar aos outros ao que deseja para si mesmo, e não desejar para si o que desejaria para os outros, porque não é a mesma coisa. Então, que ele toma essa linha de conduta nossa, como sempre, tipo, no básico, né? Você deseja isso para você também ou não? Então, por que você faz aos outros? Porque a gente, por planeta, por obra de expiação, ser um espírito muito perfeito, a gente sempre quer ter o ganho, né? A gente sempre pensa só no nosso lado, não pensa no comum, não pensa em dividir. Ele serve como um termômetro, né? Determinada situação. O que eu gostaria que alguém fizesse para mim? Então, aí você tem um guia, né? Para entender se você faz determinada coisa ou não. Se é algo que você não gostaria que fizesse contra você, então não faça para os outros. Vamos embora. Vamos lá. 877. A necessidade do homem, para o homem de viver em sociedade, ocasiona-lhe obrigações particulares? Sim. E a primeira de todas é a de respeitar o direito dos seus semelhantes. Aquele que desrespeitar esse direito será sempre justo. Aquele que respeitar esse direito será sempre justo. No vosso mundo, onde tantos homens não praticam a lei de justiça, cada um usa de represálias e é isso que faz a perturbação e a confusão de vossa sociedade. A vida social confere direitos e impõe deveres recíprocos. Isso é a primeira coisa que eu aprendi na escola, moral e cívica. Moral e cívica. A gente tem direitos, mas primeiro tem obrigações. Então a gente tem e o direito cada um termina onde começa do outro, entendeu? É tipo aquela coisa, sua liberdade termina onde começa do outro. mas é por isso que nós temos que conviver para que o movimento material faça que esse movimento interno da moralidade espiritual que está em nós latente, ela comece a se movimentar. Se você está sozinho, isso não é movimentado. É um negócio que eu não gosto muito, porque tem gente que enche a paciência, entendeu? Tem gente que também não me aguenta, né? E também você não aguenta os outros. Mas aí você vê que a lei, nesse ponto, ela é justa, né? A lei divina. Porque ela te obriga a trabalhar entre contrários para que você consiga se melhorar. Se você trabalha em iguais também, não há confusão, entendeu? A sintonia é a mesma. Por isso, então, muitas das vezes, não precisa nem estar escrito alguma lei, por isso que é interessante, né? Não precisa estar escrito num papel que eu devo fazer. Eu simplesmente, só por essa noção natural, e também conforme a gente vai estudando moralmente, a gente vai ampliando esse leque, não precisa nem tá escrito em lei. Tipo, é só eu ver, assim, não, isso não seria justo se acontecesse. Então,
Então, eu não preciso praticar alguma coisa. Eu vou praticar porque não está escrito. É só de eu pensar, imaginar situações. É esse de se colocar no lugar das pessoas. Então, só para ele seguir esse guru, não pode estar escrito nada. Eu vou ter essa noção. Se assim, isso aqui, a lei não está contemplando, a lei humana não está no papel. Mas eu sei que isso aqui é errado, padre. É isso aí. Simbora, sou idiota. 878. Podendo o homem se enganar sobre a extensão de seu direito, quem pode fazer conhecer esse limite? O limite do direito será sempre o de dar ao seu semelhante o mesmo que para si, em circunstâncias iguais e reciprocamente. É isso aí. Ficou bem claro isso, né? O limite do direito será sempre de dar ao seu semelhante o mesmo que quer para si. Sempre esse do se colocar na posição do outro, né? Antes de realizar. Não é lei humana, não é lei escrita, não. É lei de consciência. Aí você não tem nem o que discutir, né? Mas como o Claudinho e vocês sempre colocam, isso vai demorar. Porque realmente, para a gente chegar a esse ponto de trabalhar naturalmente dessa maneira, nós vamos sair desse planeta, vamos para um planeta superior, e o povo daqui ainda não vai. É a gente tirar vamos dizer assim, amenizar um pouco o nosso egoísmo, né? Então, se a gente quer tudo para nós, a gente tem que entender que o outro também tem direito, né? Então... Exatamente. Bote o óculos, senador. 878A. Mas se cada um se atribui a si mesmo os direitos do semelhante, em que se transforma a subordinação aos superiores? Não será isso a anarquia de todos os poderes? Os direitos naturais são os mesmos para todos os homens, desde o menor até o maior. Deus não fez uns de limo mais puro que outros, e todos são iguais perante ele. Esses direitos são eternos. Os estabelecidos pelos homens perecem com suas instituições. De resto, cada qual sente bem a sua força ou a sua fraqueza, e saberá ter sempre uma certa deferência para aquele que o merecer por sua virtude e seu saber. É importante assinalar isto para que os que se julgam superiores conheçam os seus deveres e possam merecer essas deferências. A subordinação não estará comprometida quando a autoridade for conferida à sabedoria. Isso. Aquela autoridade já marcada... Imoral. Imoral, você vai ter revolta. Vai ter a revolta. Isso aqui que é subordinado. O que tipo, tá escrito na consciência está sendo... Tá valendo, então tá beleza. E aqui tá, que nem o Jorginho Cocô, tá alguém trabalhista, você precisa bater o cartão. Se é alguma coisa que tá pré-estabelecido, você concordou com aquilo, você tem que fazer, né? Você não pode querer não fazer. Perfeito, Babu, porque você pensa bem, ó. Bastaria nós termos uma noção um pouco mais elaborada da moral que a ideia, a lei da reencarnação nos traz. Você pensa bem, né? Você, digamos assim, nasceu lá no século 17, 18 e é dono de escravos. Tudo bem, na época isso era comum. Não vamos chamar de natural, porque nunca foi natural você escravizar alguém. Quem escravizava, chamava natural escravizar alguém, mas ninguém queria ser escravo. Mas olha bem, se lá existisse pessoas de moral reencarnacionista,
Mesmo que ele trouxesse para si pessoas, ele daria alforria e pagaria um salário. Seria uma queda de paradigma. Por quê? Pela ideia da reencarnação, que você pensa bem, se eu sou ruim com o Babu e ele está subordinado a mim, numa outra encarnação, o Babu reencarna como meu chefe, ele vai fazer a mesma coisa comigo. Você pensa bem, seria uma forma até didática de entender a lei de causa e efeito, que você tem que aprender com a noção do contrário. Então, só a reencarnação, a ideia da imortalidade, já devia para nós ser um freio social. Porque você pensa bem, aquilo que eu faço a outrem, como consequência, eu terei que aprender, não pela lei que é punitiva, mas eu irei ter que sofrer as consequências semelhantes, para que eu perceba que aquilo é equivocado. Então, aqui ele coloca claro, existem direitos naturais, isso é inerente a todo ser humano. Agora, existe uma convenção social de certas, vamos dizer assim, cargos ou vamos dizer assim, atribuições, que isso é nosso, da nossa sociedade. Isso passa. Então, todos nós temos os direitos naturais, ou seja, todos nós temos direito à alimentação. Ninguém vai sobreviver se não tiver alimentação. É algo que é natural. Agora, você tem um cargo ou outro, você tem um cargo maior que outros, isso é decorrente da sociedade. Sim. E aí você vai ter uma, que ele coloca aqui assim, você vai ter uma deferência pela sua posição. Se você for uma pessoa justa, se for uma pessoa sábia. Agora, se você não for, isso vai ser apenas meramente uma convenção social. Né? Então, tirando as nossas convenções sociais, todos nós somos iguais, como ele coloca aqui. Deus não fez homens diferentes, de limos diferentes. Um é melhor que o outro. Todo mundo é igual. Concordo com o senhor. Jorginho, é o senhor. 879. Qual seria o caráter do homem que praticasse a justiça em toda a sua pureza? O verdadeiro justo a exemplo de Jesus, porque também praticaria o amor do próximo e a caridade, sem os quais não há verdadeira justiça. Estamos longe ainda, hein? Estamos longe. Muito longe. Por isso que na pergunta 625 está lá qual é o modelo que Deus deu ao homem para, né? É a impressão que a gente sabe, todo mundo sabe essa pergunta. Quando você quiser saber alguém que quer fingir sabedoria, o cara fala assim, não, mas está lá na pergunta 625, assim, pô, esse cara é mais do livro dos espíritos. Mas todo mundo sabe decore e sortear essa pergunta e qual é a resposta. É aquele ar de sabedoria, entendeu? Nossa, o cara manja pra caramba o livro dos espíritos. Eu acho que ele foi o único que realmente praticou tudo isso. Porque ele não era daqui, né? Ele veio pra cá. Ah, mas ele era daqui. E ele, inclusive, pelo que dizem, não era nem da formação desse planeta. Ele apenas ajudou o pessoalzinho a trazer esse bando de espíritos que nós somos reunidos aqui. Ele já veio de outro lugar melhorado, entendeu? Se estivesse aqui também, não seria também... Não, mas, olha, nem, ó, você pensa bem, nem o Dr. Bezerro de Menezes, ele veio de outro planeta e aqui ele cresceu também, né? Como é que o senhor sabe disso? Nas histórias da... Nem cita esse nome. Pelo amor de Deus. Não, é a que desencarnou agora, que escreveu As Vidas de Chico, como é que ela chama, ou chamava... Esqueci, que ela conta essa história, que o doutor Bezerra de Menezes foi o único espírito que o Chico disse que conheceu, que falou com ele, que ela queria receber, inclusive,
de Maria de Nazaré, dizer, olha, você está livre de voltar para o seu planeta, tá? Ele falou, não, eu vou ficar na Terra porque isso eu amo esse povo. Isso é uma besteira, Jorginho, nós já falamos que isso é historinha de... Mas se nós fôssemos evoluídos e queria ajudar o Thor, nós ficaríamos aqui também. Jorge, para de pegar essas historinhas para pôr e dormir, que isso é, se o cara tá aqui na Terra ainda, Jorge, é porque ele tem coisas a cumprir aqui de consciência pesada, ele tem erros aqui que ele precisa consertar. Essa historinha, se você contar numa saga de EAE, ó, pessoal, Dr. Bezerra de Menezes, Maria de Nazaré, a mãe de Jesus, daí falar que ele já pode ir embora para outro planeta. Aí ele falou que não, que vai ficar aqui até enxugar a última. Isso é besteira, Jorge. Isso, não acredita nessa fantasia, que isso é uma besteira pueril, é catecismo de espírita, isso aí não tem nada a ver. Se ele continua aqui ainda, é porque ele deve assim para a Terra. Ele tem contas a acertar aqui na Terra ainda. Ele ainda tem culpa no cartório. Isso. Essa história... Essa história... Ah, tu deve dizer que merece isso, hein? Essa história... Mas pode ser, pode não ser, mas é um exemplo de um espírito que, digamos assim, em colaboração, ele renuncia, porque ele não precisa mais disso. O Bezerra de Menezes está longe de ser espírito evoluído, espírito puro. Ele tá não, ele não é. Nem ele diz isso, mas é um espírito redimido, ou regenerado. Não, Jorginho. Aquilo que nós vamos chegar a ser. Não, se Deus quiser. Bezerra de Menezes não é tudo isso aí não, Jorge. Ele está aqui porque se a gente não pode atrasar a nossa evolução, Jorge. Ele não pode ficar aqui, vai lá saber que nessa historinha boba que conta até enxugar a última lágrima, porque em mundo de regeneração ainda, há sofrimentos ainda. Não é um paraíso. Há ainda sofrimento. Ele vai ficar retardando até quando... Isso não pode. Isso aí é história besta que se conta. E o pessoal, quando bola essas historinhas, eles não pensam na consequência real da doutrina espírita. Então, Bezerra de Menezes... Não, ali é claro, mas pode ser um exemplo de mostrar que quando você se compromete com uma situação de auxílio, você até renuncia a coisas positivas. Você pensa bem, se você tá num plano maior... E você sabe que teu trabalho vai criar algo positivo para um grupo, você se sacrifica por aquilo. Agora, sem espírito puro, nós nem sabemos o que é, porque a ideia de Jesus como espírito puro vem de uma ideia que, digamos assim, ainda muito catolicista. Nós não temos uma ideia de um Jesus espírita realmente. Isso sim, mas a condição que cada um de nós pode chegar na sua evolução, eu acredito que o amor ao próximo significa exatamente isso. Você chega a um ponto, mas comprometido com algo maior, você até renuncia a coisa melhor para poder atingir o bem maior de todo mundo. Agora, como é que isso acontece? Nós vamos aprender umas pequenas coisas. Ele pode estar, que nem falei, tal, que nem o Chico, um degrauzinho a mais que nós, e para o planeta de prova e expiação, é muita coisa já. Mas ele está longe, ele não pode parar a marcha dele nessa utopia que se fala. Ele, que nem nós aqui, se nós passarmos para outro, aqui vocês não têm mais o que fazer na Terra. Vocês têm que continuar a sua evolução. Mas eu quero... Os espíritos falam assim, meu amigo, você ainda não sabe nada ainda. A gente não sabe nada de nada ainda. Como que você quer dar um tratamento aqui para a Terra se você nem sabe o que é você ainda direito? Você tem que ir para outro planeta, você tem que melhorar a sua moral, você tem... Então, é essa utopia dessas historinhas, é a pessoa que cria isso aí, acha bonito. É bonito você falar no meio aí, você mexe com o sentimento, com a emoção. Nossa, doutor Mendes. Mas na realidade não tem nada disso, Jorge. Na realidade, está longe dessas histórias com um finalzinho bonitinho. Isso aí é história de catolicismo ainda, Jorge. Isso realmente está. O nosso movimento ainda pega essas histórias, vamos dizer, de santificação, dando uma ideia que isso seria uma evolução. Tanto é que as pessoas do movimento pensam que evoluir
É quando você para de sofrer, livra dos problemas. Nossa, eu quero evoluir para poder morar no nosso lar. Não, evolução é outro leque de trabalho espiritual. Diga aí, Claudinho, alguma coisa. Ah, acho que não tem mais o que comentar. Sorteou? Isso. Direito de propriedade. Você agora vai começar o direito de propriedade e roubo. Direito de propriedade e roubo. 880. Qual o primeiro de todos os direitos naturais do homem? Direitos naturais. Poder viver. Ninguém tem o direito de atentar contra a vida de seu semelhante, nem fazer o que possa comprometer sua existência física. Esse é o primeiro da lei natural, não é nem lei humana, isso é lei natural. Exatamente. Porque o fato de existir é a consequência dos demais direitos. Então, o primeiro direito é o de existir. Sem o direito da existência, os outros demais não fazem sentido. Por isso que o filósofo que você usou no começo do nosso estudo é interessante. Eu posso até viver sem oxigênio, mas jamais sem a liberdade. Esse filósofo aí sabe das coisas. Com certeza. Esse é o filósofo. Então vamos lá, seguindo. 881. O direito de viver confere ao homem o direito de ajuntar o que necessita para viver e repousar quando não mais puder trabalhar? Sim, mas deve fazê-lo em comum, como a abelha através de um trabalho honesto, e não ajuntar como um egoísta. Alguns animais lhe dão o exemplo dessa prudência. Isso também é interessante, né? O cara fala assim, vou me assegurar a minha aposentadoria. Aí chega, vai pegar a aposentadoria, tem um problema de saúde, gasta tudo da saúde. Ou então nem chega a aposentadoria, né? O cara trabalha, nossa, vou juntar um dinheiro, pá, não vou nem sair para ir ao cinema. Aí o cara morre, não foi nunca ao cinema para juntar 10 centavos. Então, é o que a gente vê, que eu vejo também no dia a dia, que o pessoal quer ganhar. Daqui a pouco o cara capota aí e fica tudo aí. Aí você vai perguntar para que ficou juntando esse monte de coisa, passando por cima até do pescoço da mãe, para ganhar dinheiro, para quê? Não, e o mais grave é quando você está vendo o seguinte, todo dinheiro que você se lascou de juntar, morreu, né, mas continua vivo, você é um morto-vivo, né? Aí fica vendo os familiares que não dão aquele valor específico, começam a gastar. Ô, já que o velho tinha dinheiro, vamos fazer festa. O cara morrer de dó, cara. O cara pensando, nossa, tá gastando meu dinheirinho sagrado, suado, em balada, carro. Então, muita gente acumula patrimônio, né, com a justificativa, eu quero deixar um patrimônio para os meus filhos, que não sei o quê. Isso aí eu já até relatei uma vez para vocês, vou relatar de novo. Que eu não me lembro se isso foi relatado em vídeo para ficar para a posteridade internética. Nossa, eu gostei, Claudinho. Faça isso mesmo. Histórias assim, morais, é importante. No século XVI, quando os portugueses vinham aqui para o Brasil para derrubar árvores do pau-brasil, para extrair aquele corante, né, para tingir as roupas e tudo mais. Eles vinham aqui, eles conseguiam a ajuda dos indígenas, que não pode falar mais índio, que é errado, é indígena. Então, os indígenas ajudavam a derrubar as árvores para os portugueses levarem a madeira para Portugal. Aí chegou um certo dia, os indígenas intrigados, né, chegou para o português e falou: Ó, vocês não têm árvore lá onde vocês moram? Por que vocês ficam levando aqui árvore, levando e levando e levando? Aí o português falou: Não, nós temos árvore lá.
Mas por que que vocês levam tanta árvore assim? Para que que vocês querem tanta árvore? Não é porque lá a gente utiliza para fazer um negócio lá e a gente vai acumulando dinheiro, patrimônio, bens, tudo mais. Aí o indígena pergunta assim, não, mas para que que vocês querem tudo isso? Para acumular todas essas coisas assim? Não, é que aí a gente deixa para os nossos filhos e tudo mais. Aí o indígena falou assim, vocês são tudo muito louco, porque aqui a gente não precisa acumular nada. O meu avô viveu, o meu pai viveu dessas terras aqui, nunca precisamos acumular nada. Os meus filhos vão continuar vivendo isso daqui, ninguém vai precisar acumular nada. Né? Então vocês, ó, vocês são loucos. Então isso mostra, quer dizer, os indígenas no século XVI tinham uma consciência que muitos até hoje não têm. Vamos lá. 882. O homem tem o direito de defender o que ajuntou pelo trabalho? Deus não disse, não furtarás. E Jesus, é preciso dar a César o que pertence a César. O que o homem amontoa por um trabalho honesto é uma propriedade legítima que tem o direito de defender, porque a propriedade que é fruto do trabalho é um direito natural tão sagrado como de trabalhar e de viver. Quer dizer, você não pode furtar, mas tem que trabalhar honestamente. Ou seja, não tomar posse legal daquilo que você não se esforçou de maneira correta a. É, não roubarás, ou seja, está nos 10 mandamentos. E aí dai a César o que é de César. Aí já é Jesus falando. Ou seja, o que ele está Por isso que ele criou também os contabilistas, porque você tem que dar a César de maneira legal, tributos, se não tiver os contabilistas, o cara vai saber o que é legal. Tá vendo? Olha como Jesus foi gênio nesse planeta, tá vendo? E olha que a profissão de contador é tão antiga quanto a humanidade. Porque já no Antigo Egito, quem contabilizava os bens que os faraós tinham lá, a porcentagem das colheitas, eram os contadores. Mas aqui, voltando ao nosso texto, né? Não roubarás, ou seja, respeitar o direito do próximo, aquilo que é do próximo, é do próximo. Né? Dai a César o que é de César, ou seja, não ser egoísta. Então, se você pode compartilhar com alguém, compartilhe. Né? Por que que você vai, se você tá ali recheado ali, tá vendo um monte de gente ali passando fome, não custa nada você ajudar. Ser solidário. Então, são os dois preceitos aqui nessa resposta: é essa. Respeitar o direito do próximo e ser solidário com o próximo, né? Dividir, aprender a dividir. O 883. O desejo de possuir é natural? Sim. Mas quando é apenas para si e para satisfação pessoal, é egoísmo. Aí diz tudo. É direito. Mas quando a gente quer muito só para nós e não deixa para os outros, é o exemplo do pau-brasil aí. Historinha contada pelo nosso amigo sonhador real. Vamos seguir? Vamos embora, tô aguardando. 883A. Entretanto, não será legítimo o desejo de possuir, pois o que tem com o que viver não se torna carga para ninguém? Há homens insaciáveis que acumulam sem proveito para ninguém, ou apenas para satisfazer as suas paixões. Acreditas que isso seja aprovado por Deus? Aquele que ajunta pelo seu trabalho
com a intenção de auxiliar o semelhante, pratica a lei de amor e caridade, e seu trabalho é abençoado por Deus. É aquele negócio, tem gente que ajunta as coisas, deixa no, em qualquer canto, mas é meu, não serve para nada, não vai usar para nada. Cara, ganância é uma doença. A ganância. A ambição de crescer é boa, mas o cara, quando é ganância, não tem limite, é uma coisa patológica, cara. O cara parece aquela pessoa que tem, como é que chama? Disformia. Olha no espelho, o cara tava um palito, mas acha que tá gordo. O ganancioso olha para sua conta, nossa, tá faltando dinheiro. Não tem dinheiro na conta. Nossa Senhora. É de espírito moralmente atrasado, de atraso moralmente, né? É coisa de espírito atrasado. Cara, não, sinceramente, ô Babu, a gente percebe, a gente até tem um pouco de, sabe, de raiva, nossa, mas dá dó, cara, dá dó de ver uma pessoa que vai no banco, ia no Banco do Brasil tomar café e comer bolacha, cara. O cara era dono de toda uma esquina na cidade. Nossa Senhora, lavar a loja, quando chovia, ele molhava o pano na água da chuva para limpar a loja. Cara. A gente olhava assim, dava raiva. Ou então ele chegava assim, você vai tomar café? Ah, legal, me convida lá. Eu não tenho um dinheirinho hoje. Não pagaram o aluguel. Aí ele ia tomar café na padaria Paris, entendeu? Mas se não tivesse ninguém para pagar, ia lá no Banco do Brasil. Que ainda tem um cafezinho com bolacha, mas ele já não está mais aqui. Então, a ganância é uma doença, cara. É uma coisa patológica. Eu lembro que tinha gente que era endinheirado e ia lá almoçar lá naquele bom prato, que é R$1. A pessoa fala, não, é meu direito. Eu pago os meus impostos, tenho o meu direito. Outra pessoa também que eu conheci, que não vou dizer que vocês não conhecem, mas eu também não conheço direito, mas alguém me relatou esse fato. A pessoa tem dinheiro, ganha muito bem, e ia pegar remédio no postinho, não sei o que, de graça. Ou seja, aí a pessoa fala, não, é meu direito. Eu pago os impostos para isso. Sou cidadão. Mas aí o que, que você pensa? A gente está careca de saber que o SUS não tem recurso para todo mundo. Alguém que realmente não tem condições de adquirir o remédio vai ficar sem, porque aquela pessoa que poderia comprar vai lá pegar de graça porque acha que é o seu direito. É o que nós vimos no auxílio benefício durante a pandemia, um monte de pessoa pegando para ficar comprando celular, para ficar fazendo um monte de besteira que nem precisava. Não, militares. A Folha de São Paulo trouxe que mais de 1.000 militares pediram auxílio emergencial. Olha o absurdo da coisa. É triste. Aí é que a gente vê e fica chateado como o nosso planeta vai demorar para poder juntar um povinho elaborado para criar um ambiente bom nesse lugar. Porque o planeta é bonito, cara. Nossa, tem lugar bonito para caramba, é muito bem feito, muito bem realizado. Tem que dar parabéns para o construtor, para o arquiteto. Mas o povo que ele colocou aqui, vou te contar, bicho. Sou eu, né? Sou tu. 884. Qual é o caráter da propriedade legítima? Só há uma propriedade legítima, a que foi adquirida sem prejuízo para os outros. Claudinho, tem um adendo aí, não tem? Sim. Eu estou só procurando a questão 808, que ele está falando aqui. É o negócio de desigualdade e riqueza. Desigualdade das riquezas. A lei de amor e de justiça proíbe que se faça a outrem o que não queremos que nos seja feito, e condena, por esse mesmo princípio,
todo meio de adquirir o que o contrarie. Agora, essa pergunta aqui eu acho demais, cara. Porque quando fala assim, é, se não aquilo que foi adquirida sem prejuízo para outro, você fala assim, não, eu paguei na loja o dinheiro justo, nem ganhei. Mas você pensa bem, é, se você compra um chocolate, não vou falar o nome da empresa, mas se você sabe que esse cacau veio da Nigéria e lá usa a criança como escrava para recolher o cacau e lá é mais barato, você está comprando esse chocolate de uma loja chique aqui, mas com o roubo e o prejuízo de outrem. Então, esse tipo de situação não tem como a gente saber. Tem como a gente saber, tem como a gente pegar lá e saber que aquilo lá foi de cacau lá da Nigéria. Eu falo de uma questão que nós discutimos há pouco tempo atrás mesmo. A escravidão moderna. Sim. As pessoas que contratam pessoas terceirizadas, não pagam direitos trabalhistas, não reconhecem direitos trabalhistas, explora a pessoa em jornadas exaustivas. Tá aqui, ó. A pessoa está adquirindo fortuna, eu duvido que essas pessoas andem de ônibus. Elas devem viver muito bem, devem ter carro zero de luxo, usando mão de obra praticamente análoga à escravidão. O que, que é isso aqui? Sim. Adquirir com prejuízo para os outros. E ela vai dizer que é legal, porque a lei permite isso. Ela tem um contrato e ela paga o INPS. Mas dependendo da situação, não é legal. A lei não permite. Quando quando a contratação ela configura vínculo empregatício, ou seja, horário de entrar e sair está subordinado a ordens, isso a lei trabalhista especifica que é vínculo empregatício. Tem que contratar. As pessoas fraudam. Tá? A legislação numa suposta contratação terceirizada, que não é terceirizada, porque a prática do trabalho da pessoa mostra que ela não é terceirizada, ela é subordinada, então ela tinha que ser registrada. Isso o que, que é? É fraude, é legislação trabalhista. É. E aí é prejuízo para outra realmente. É, e tem vários casos. Tem um caso aí, né, que eu já falei para você, aí na cidade do Jorginho, aí, no centro da cidade, não pode te falar o nome. O cara, o dono da empresa lá, tipo assim, ganhava tanta grana, aí ele paga tão mal o pessoal, tipo assim, e a PLR dele, e ele pagava PLR de R$15, cara. A vez que ele pagou mais foi R$300, porque ele não conseguiu esconder tanto dinheiro. Isso que eu sei, porque minha irmã trabalhava lá, trabalhava na parte do RH. Ela falou assim, entra tanta grana lá, o cara dá tanto cambalacho, que tipo assim, para pagar PLR, ele pagava PLR de R$15, cara. Olha para você ver, o cara explorava todo mundo lá. Desde aí, e nas umas empresas que eu trabalhei também, você via... Tipo assim, a maldade da empresa, que eu falo pra você, você podia contratar o cara ganhando 3 mil, você contratava o cara ganhando R$1.000, enchia tudo quanto é feriado, torcia pra ter feriado até da formiga, Dia Internacional da Formiga, que a empresa ia dar feriado, tipo assim, ia fazer um monte de ponte, porque esses caras, tipo assim, é um trabalho tão quase a escravidão, esses caras preferiam. Quando ia o sindicato votar, a empresa está dando 3 calendários. O feriado cai na quinta. Tá, uma das propostas é jogar para sexta e trabalhar na quinta, tal, tal. A outra é não sei o que lá. A outra é, tipo assim, de emendar. Todo mundo queria emendar, cara. Todo, tipo assim, a parte. Porque ia trabalhar 100%. Os caras trabalhavam todo sábado e domingo e feriado. Tinha um cara lá que entrava, que entrava antes das 6, cara. Ele morava em Jacareí. Ele acordava às 3:30 da manhã todo dia, cara. Ia dormir, tipo, 6 horas, tipo, 6, 7 horas da noite. E o horário de saída dele era às 3:30 da tarde. Ele ficava até às 5 todo dia. Mano, pra ganhar meu conto. E aí, mesmo com hora extra, trabalhado, com tudo, o cara ia ganhar aquilo que era pra ser pago, os R$3.000, sabe?
Você vê com a malícia da empresa, cara. Aí tem muita coisa errada nesse mundão. E aí você tinha um pessoal que é aquele negócio, que estava há muito tempo já estava ganhando bem o correto, que tinha mais de 14, 15 anos. E esse pessoal que era novo, então, tipo assim, quando o sindicato ia bater assim, ó, tá errado o que tá acontecendo com vocês aqui. Por ninguém, tipo assim, o pessoal que ganhava mais entrava, ficava de boa, assim, ó, eu tô ganhando mais mesmo, sei isso que tem que ser. Então não tem esse pensar nos outros que nós estávamos falando aqui em cima de empatia, de negócio. E tem muita coisa errada, cara. Tem muita coisa errada que a gente vê aos nossos olhos que é errado e que a gente pratica. Esse negócio do caso aí que o senador falou é muito errado, cara. É muito, mas é extremamente errado esse negócio que fazem, cara. Você vê, é aí que a gente percebe como a moral ainda, o respeito, a condição do ser humano é ainda muito complicada. Eu lastimo, mas eu fico desanimado de perceber como vai demorar esse crescimento, viu? Dá um desânimo, cara. Gente, 885. O direito de propriedade é indefinido, sem dúvida. Tudo o que é adquirido legitimamente é uma propriedade. Todavia, como dissemos, a legislação dos homens, sendo imperfeita, consagra frequentemente direito de convenção que a justiça natural reprova. Por isso, eles reformam suas leis à medida que o progresso se realiza e que compreendem melhor a justiça. O que parece perfeito num século, parece bárbaro no século seguinte. É, isso que a gente vê hoje, que a gente acabou de comentar, que é bárbaro, cara, e o pessoal aceita. Daqui a 200, 300 anos vai ser muito bárbaro o que a gente faz aqui hoje em dia. Vai ser muito, vai ser, como que vocês poderiam falar que é um povo de alta tecnologia, civilizado, mas vocês continuam com escravidão, cara. Uma escravidão perante a lei, tipo assim, justificada, nos olhos de vocês. É, você vê, por exemplo, figuras como Silvio Santos. Olha, eu sinceramente, de cada 100 pessoas muito ricas, pode colocar 99, foi adquirido abusando dos outros. Rarissimamente você vai ficar rico respeitando todos os direitos. É muito difícil. Eu lembro, sim, na época, eu tinha 18 anos, eu tinha acabado de ir no CTA me alistar, estava voltando, estava no centro da cidade. Parou uma Kombi assim do lado onde eu estava andando na calçada, saiu um monte de gente. A Kombi era da onde? Baú da Felicidade. Olha como, eu tinha 18 anos na época, hein? Olha como o rapaz que desceu da Kombi chega e me aborda. Ô, vem cá, você quer ficar rico? Eu já assisti programa, porque as minhas irmãs assistiam programa do Silvio Santos direto. Para mim ele era um ladrão. Aí eu vi o cara do baú. O cara chega para mim, quer ficar rico para eu comprar o carnê do baú. Tem gente que cai na conversa. É dessa forma que a pessoa ficou rica. Eu não lembro se vocês, eu não sei se vocês lembram, tinha um plano de saúde que era, acho que era clã, uma coisa assim, que era do Silvio Santos. O que eles faziam? Eles muitas vezes não pagavam todos os honorários dos profissionais. E aí você não conseguia recorrer. Por quê? Porque você ia gastar muito mais para entrar na justiça para cobrar o que faltava. Então era preferível simplesmente deixar quieto. É dessa forma que a pessoa ficou rica. Vai lesando os outros, né? Lesando os outros. Pode ter certeza. Muitos empresários são ricos aí. Vocês não viram aí notícia tempo atrás aí? Da Casas Bahia, o ex-dono da Casas Bahia. É. Tanto o tal do Samuel Klein como o filho dele faziam as mesmas coisas. É triste, cara. Triste. Claudinho, são 8h27 no meu aqui, hein? Cerramos por hoje, então, né?